Ui, peixe parece um sapo, eu não comeria. Não comeria esse peixe pimenta. Mais pimenta. Mais pimenta. E mais pimenta. Peixe é feio demais, eu não comeria não. Se amanhã eu tá comendo sapo, bicho. É feio demais, credo. Não comeria não, de jeito nenhum. Eu não comeria esse tanto de pimenta. E com esse peixe, muito menos. Aí que eu não como mesmo. É feio demais esse peixe, e eles comem com a boca cheia, gostando mesmo. Comeria não, esse tanto de pimenta que esse peixe feio aí, não